Nossa! Nossa, olha onde eu fui para! Nossa senhora! Ei, príncipes! Ei, reis, beleza? Aqui que fala com vocês é o Wesley. E hoje, galerinha, estamos de volta aí. Mais um vídeo para vocês da nossa série maravilhosa e amada por muitos. GTA Vice City. Joguinho aí exclusivo para diversas plataformas. Let's play. Mas como sempre, meu let's... Uia, de novo. Meu let's play no celular. Galerinha, sejam bem-vindos a mais um episódio da minha série. E galerinha, hoje nós vamos fazer as novas missões da letra K, que inclusive eu já tô chegando ao som do V-Rock da Love Feast. Tá tocando uma Love Feast aqui, ó. Muito bom aí. Enfim, galerinha. Vamos depois deixar. Depois eu pego um sonzinho depois. E hoje, galerinha, vamos continuar aqui a nossa modo história. Hoje a gente vai fazer as missões da letra K, que é o Kate Paul. E a missão dos cubanos eu vou guardar para mais para frente, galerinha. Se eu avançar bastante os cubanos, eu sei que os haitianos podem pegar raiva de mim, aí vão acabar me atazanando toda hora. Toda hora, se me ver nas ruas, eles vão querer, sabe, a minha cabeça dando pipoco em mim, beleza? Espero que vocês entendam. E na última live, galerinha, olha aqui, ó, a porcentagem. A nossa porcentagem aumentou. Agora tá com 42%. Isso porque eu fiz as missões de salto na última live, galerinha. Olha aqui, ó, saltos únicos completados. Fiz de 36 até 36. Ali tá aparecendo 33. Isso porque eu já completei todos que estavam disponíveis, galerinha. Vocês estão estranhando que tá faltando três. Os três só vai liberar quando eu fizer essa missão aqui, ó. A missão quando eu comprar a propriedade de cinema, que no momento encontra-se indisponível, galerinha. Mas vai ter esse episódio e eu vou completar ela. Os três últimos saltos estão na missão do cinema. Beleza? Então, fique atento aí. O Malibu Club, infelizmente, também não tá disponível, ó. Parece lá que eu só posso comprar mais tarde, mas eu tenho que avançar o modo história. Beleza? Então, vamos avançar nosso modo história. Mas antes, galerinha, antes de eu começar essa missão, eu peço, como sempre, o mesmo esquema. Deixar aquele likezinho congelante e também se inscreva no canal e ativar o sininho das notificações. Lembrando que eu tô sempre postando séries normais em vídeo, as séries normais de GTA Vice City em vídeo, e em live eu faço paradas secundárias, beleza? E eu já quero já adiantar que aguarde para a próxima enquete, galerinha, porque vai ter mais duas missões secundárias que eu vou fazer para o 100%, beleza? Tamo juntos? Fechou? Então, vamos começar a missão do K-Pol. Vambora. You know that wanker there is the bugle master? He's got your boy Lance. Word is you might try to jump. You didn't jump high enough, if you know what I mean. Where did he take him? Ah! Oh, all in right. Plain English. Keep your party on. You got him across town to the junkyard. Bloody hell, you nutter! O Lance está sendo torturado. Ah, não! Nossa, eu tenho que salvar o Lance! Meu Deus! Nossa, corre! Música de tensão! Nossa! Corre, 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 corre! Meu Deus! Vira pra cá! Corre, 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 corre! Mano, música tensão! Tensa! Eu tenho que salvar o Lance! Nossa! Oh, dá licença! Licença! Vai, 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 vai! Pô,
Corre, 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 corre! Aguenta aí, firme lance! Então vai! Nossa! Eita! Virou o peão da casa própria. Mas a gente tem que correr. O lance não pode ceifar. Ser ceifado. Caminho do ferro velho é pra cá. Sei que eu tô fazendo uns caminhos inversos, mas... mas já vamos chegar perto. Vamos lá. Ali, ó. A marca rosa. Ainda bem que eu sei onde fica o ferro velho, por conta das missões secundárias que eu fiz em live. Aí. Nossa. Vou seguir em frente. Já vou preparar. Então, vai ter uns carinhas aqui, ó, chegando. Olha lá. Já sei. Toma! Outro. Eita, tem mais! Eita. Eita, calma! Toma! Toma! Deixa eu pegar todo esse money! Entrega pra mim, mano! Embora que eu não preciso! Que tal? Oh, como assim? Camper safado? De um camper? Nossa, lance, não posso ficar falhando. Não posso. Deixa eu pegar a minha super shinigan. Toma, toma, toma. Nossa, o lance tá quase perdendo muita vida. Deixa eu pegar aqui, ó. Só pegando mana, hein, galerinha. Ó. Ufa. Cheguei, lance. There goes my careful planning blown to shit. Thanks to you. You screwed up real good, Lance. He killed my brother. What do you expect me to do? Mow his lawns? We're gonna have to take out that prick Diaz before he takes us out. You okay to use a gun? Sure. I guess. Nice to see you too. Let's get out of here. Leve o lance para o hospital. Ah, eu acho que eu já sei o que, que vai acontecer. Vamos lá, Lance. Vai, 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 vai. Já vamos vazar. Agora vai vir perseguição. E... os homens de dia estão atrás de você. Leve o lance para o hospital. Eita, nós. Ah, eu vou mandar. Não, não quero. Não quero acabar com os haitianos. Eu quero acabar com eles, ó. Ó, deixa eu dar uma ceifada aqui, ó, nesses. Vai. Toma. Vai embora. Eita. Ai, ai, ai. Ai, meu Deus. Deus, Deus, Deus! Nossa, nossa, meu carro vai... não, não, sai! Vai, corre, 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 corre! Pum. Nossa! Calma aí, lance. Eu tenho uma arma bem... safada! Nossa! Vem cá, vem! Surpresa!
Mano, eu tive que pegar a shotgun. Oh! Toma, shotgun. Mano, os caras ceifaram o lance. Não acredito. Agora o lance tá atrás. Virei Uber por algum sinal. Cadê vocês? Mr. D. Homens Dias tá aqui, ó. Toma. Bom, eu quero safar esses caras, ó. Eu quero fazer isso aqui, ó. Nossa. Não. Boas. Opa. Mais paz. Vai. Toma. Deixa eu pegar essa paz. Mano. Vai, Lance. Eu não conheço muito bem os lugares onde estão essas armas nas ruas. Mas vamos lá. Mano, tô com muita raiva. Os caras ceifaram o lance, galerinha. Olha lá. Vem cá, vem. Toma! Vai. Eu acho que deu certo. Tem que tomar cuidado, porque o carro tá quase fumaçando aqui. Esses caras vão ver que é bom pra tosse. Eita! Sai! Toma, espaço! Vai, sai daí! Lance não saiu a tempo. Mano, depois dessa... Nossa! Eu não vou nem de novo, eu vou só vazar. Nossa. Calma. Ah, não! Moto não foi uma boa ideia. Mano, quarta vez que eu repito essa missão. Nossa, que raiva. Os caras do Mr. Dias. Ah, mano, quer saber? Eu vou acabar com esses caras, ó. Vocês não vão acabar comigo. Estão vindo pra cá. Nossa. Toma. Só vai embora. Eu cansei de falhar. Sério, cansei. Vem, Lance. Pronto. Despistei desses homens. Meu Deus. Quinta vez, não. Nossa. Bom, o Macarrosio tá marcando pra mim ir pra cá, então vamos ir aqui.
Deixa eu ver se continua. É, continua. Mas já estamos chegando. Só chegar aqui no final da Harmonation. Vira aqui e já era. Lá está a marca rosa. Alívio. Ufa. Finalmente. Essas armas aqui não tá disponível ainda. Opa, telefone. Tommy. Tomás de Scorsese. Look, the French are giving me all kinds of trouble. Them hypocrites. They spend 100 years stealing from poor countries. And they call me a thief. Huh? I'm going to need your help as soon as possible, amigo. So please hurry, huh? Tommy, I need you, alright? O Colonel precisa de minha ajuda. Então esse aí será o meu... A última missão do Colonel, galerinha. Sim. Última missão do Colonel. E esse aí é a missão do Dias. Eu acho que eu vou pegar essa mansão. Beleza. Bom. Ver se tem algum carro bom. Não vai aparecer. Vai aparecer uns carrinhos meio ruins. Então vou pegar esse táxi. Depois eu procuro um carro bom aí. Um carro bem rapidinho. Mas bom, galerinha. Vamos para a próxima missão e eu acho que eu vou no Ricardo Dias. Eu acho que vai... Vou pegar a mansão. Dele agora. Se eu não me engano, eu acho que esse aqui vai ser a última missão dele. Aí eu vou pegar a mansão. Então... Vamos lá, então. Aqui a ponte. Eita. E chegamos. Ricardo Dias, entregue essa mansão para mim. Essa mansão agora vai ser meu. Vamos lá. Destruição. I got us some cannons in the trunk. Holy shit. Where'd you get all this stuff? Been saving for a rainy day. You like? Yeah, I like. Place is gonna be crawling with assholes. Be careful. Don't worry, Tommy. I'll cover you. Oh, mano. Ricardo Dias tá lá, mó de boa. Se prepara, porque eu tô chegando, Ricardo Dias. Melhor sabe ir de longe. E eu tenho uma... Uma arma bem boa pra ir de longe, ó. Se liga.
Eita, eita. Olha eles ali, ó. Eu não vou nem precisar dessa sua submachine gun. Eu tô de boas. Ai, me viu? Toma. Eu vou pegar aqui, ó, essa arma. A porta está trancada. Tente outro caminho. Eu já sei como. Duas cabeçadas. Ah, não, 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 não. Não, polícia, sai. A polícia, eu acho que não vai vir pra cá. Vamos pelo labirinto. Tem uma entrada, eu vou entrar por aqui. Calma. Olá, Clancy, aí sim. Ó, Clancy acabando com os caras. Muito bom, Clancy. Diaz must be inside. Diaz está lá dentro. Vamos lá, Lance. Vamos vir pra cá? Eu vou ter que pular! Ai, meu Deus! Nossa! Os guardas do Dias. Tinha uma piscina, podia vir pra cá. Mas tudo bem. Vamos vir pra cá. Pular porque essa arma é pesada. Ai. Aí. Entramos. Oh! Tem alguma coisa pra cá? Deixa eu ver. Tem nada, mas aqui vai encher de armas. Vamos com calma. Ei! Eita, eita. Sai! Eu acho que eu vou ter que ir no segundo andar. Se eu não me engano, eu acho que eu vou atacar ele pelo segundo andar. Eu acho que é aqui. Deixa eu ver. Vamos lá. Toma! Ricardo Dias, cadê você? Sai! Seus homens já era pra mim. Dias! I've come to take over your business! Tommy, you betrayed me, you idiot! I'm gonna kill you real soon! Ai, ai, ai! Calma, Lance! Calma. Deixa comigo. Ó. Na cabeça. Pei. Pei. What? What? Ah, você não foge de mim não, Dias. Você não vai fugir de mim não. Cadê você? Cadê Dias? Ó ele ali, ó. Consigo ver só o seu corpinho. Aqui, ó. Toma. Já era. Tchau, Ricardo Dias. You stupid pricks! My beautiful house! Look what you done to it! This is for my brother! I trusted you, Tommy. I would have had you made. Say goodnight, Mr. Diaz. Nossa!
$50 em mãos. Ô, mano, propriedade adquirida. É nossa. Essa mansão é nossa, galerinha. Ai, que coisa boa. Opa. Tommy, son, have I got a surprise for you? I'm down at the recording studios with some major artists. Why don't you pass a visit? You know it makes sense, don't ya? See you later. Deixa eu ver se mais alguma missão. Estamos com a missão do Tommy. Agora é a versão V, que é a do Tommy. Olha, liberamos a Love Fist. Coisa boa, Love Fist. Que bom. Dá pra ver as câmeras? Não dá. Roupas limpas. Oxe, Tommy. Ô, Tommy. Tommy não tá indo pros lados. Meu Deus, tá muito bugado. Não, tem telefone. Atende, Tommy. Aí. Tommy, remember me? Hello, Sonny. That's right, Sonny. We're all friends. You never write me, you never call. Don't you want to be friends no more? I've been busy trying to sort things out. You didn't give me a lot of support down here, Sonny. Oh, my fault, is it? Well, I've heard you've been busy, all right. Busy killing drug barons. Busy taking over. Don't forget about us, Tommy. Because I can assure you, I ain't forgotten about you. Sonny Farelli, tá? Entrando numa conversa entre nós. Mas, mano, agora sim eu posso. Agora é tudo aqui é nosso, mano. É nossa essa mansão. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra cá. Eu falei que ia encher de arma. Mas tá bom. E antes de acabar, galerinha, eu quero pegar aqueles carinhas. Cadê os carinhas? Cadê os carinhas? Give me a break. Ó, esses caras, se liga. Agora como eu posso... Dá pra brincar com eles, ó, se liga. 3, 2, 1. Olha lá, ó. Olha isso. Ai, um soquinho, eles... Já é ceifado, ó. Nossa. Que isso. Um soquinho ceifa eles. Mas, galerinha, esse foi o episódio de hoje da nossa série GTA Vice City. Conquistamos a mansão. Agora é nosso. E mais um botão, um ponto de save pra mim, galerinha. É isso aí. Não cheguei a mostrar lá em cima, mas lá em cima é onde fica os helicópteros. Consigo pôr avião. Na verdade, helicóptero, já que esse jogo só possui helicóptero. Beleza? Mas é isso aí, galerinha. Se vocês curtirem, não esqueça de deixar aquele likezinho congelante. E também se inscreva no canal e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo aí. Beleza? Nenhum vídeo ou até mesmo live, galerinha. Fica atento à próxima enquete do canal, galerinha. A próxima enquete já vou apostar e vai ter mais duas missões pra vocês, beleza? Tá, é isso aí. Bom, eu vou ficando por aqui com essa maravilhosa mansão, que agora é a mansão Versete. E vou ficando por aqui. Eu sou Wesley e este é o meu canal, galerinha. E eu fui! Tchau, galerinha. Até a próxima. Tchau, tchau.